Gente, meu esposo só começou a fazer a fogueirinha do São Pedro, para mais tarde a gente ficar aqui na beira da fogueira, soltar uma chuvinha, umas bombinhas, leve, não com muito barulho. Vou mostrar para vocês ele fazendo a fogueira. Ele deu início agora da fogueira. Aí eu vou mostrar para vocês ele vai fazendo a fogueira. Meu esposo. Fogueira do São Pedro. Deus é para comemorar, se Deus quiser. É um movimento danado aqui hoje, gente, aqui na rua. Tá chovendo, estia, chove, estia. Tá chovendo aí, amor? Tá molhando? Molha isso por aí. Tá molhando aí? Eu vou pra lá, gente, mostrar de lá, viu? Olha só, gente, vai ficar legal essa fogueira. Eita! Hoje dá pra mostrar pra vocês, naquele tava muito escuro, aqui, a filmagem que eu fiz por último, gente. Olha aqui a rua toda, o pessoal fazendo, ó, fogueira. Eu lá embaixo. É, aqui a rua. Ó, a chuva, gente, não tá buracaria aqui. Tá vendo? Aqui em Lajedo. Pois é, gente, olha aqui a minha fogueirinha. Meu esposo fazendo. Tá começando a chuviscar de novo, gente, aqui de novo. Achei ela pra vocês acesa também, viu? Espero que hoje eu consiga. Pra idade, olha, o pessoal tá fazendo pra cima também, ó, tá vendo? Aqui a rua, Lajedo. É, pois é, gente. Eita, mas aquela bagunça gente, que faz, nossa senhora. Pensa uma bagunça que faz, mas vale a pena, gente. Vai se aquecer na fogueira. A noite tão gostoso, faz um frio. Todo ano tá chovendo. Esse ano tá sem diferente, não. Aí choveu dessa paulinete na chuva, agora tem que fazer essa fogueira. Mas eu tenho certeza que mais a continuação essa fogueira vai estar chovendo. Vou mostrar pra vocês aí, gente. O da buracaria, gente, aqui, ó, da minha casa, tá vendo? Como eu tô passando água por aqui, ó. Olha como vai ser. Tava a chuva aqui, até agora há pouco. Tá vendo? Buracaria. Pois é. Lá embaixo, gente, tá parado aquele carrinho, era a casa da minha mãe. Pois é. Minha esposa é caixa fazer fogueira, viu? Olha, gente, aqui, ó. Olha aqui, ó, perto da fogueira, como é que tá. Teve que fazer uma proteção aqui, tá aqui mas tira pra acender a fogueira, né? Pois é. Tem assim da linha, que tá colocando ainda. Tem um pouquinho lá dentro também. Aqui dentro, ó. Pois é. Muito movimento já aqui, viu? É passar a chuva e o movimento começa de novo aqui na rua. Gente, olha aqui a fogueira, depois de pronta, ainda falta acender. Olha aqui, como ficou. Já tá começando a chover de novo aqui, gente. Já tá filmar. Eu quero mostrar pra vocês que depois ela acesa. Olha como ela ficou. Ela acesa depois, viu? Ficou legal. Assar uma carninha mais tarde também. Um milhinho. Deus quiser. Quando tiver acesa, eu mostro de novo, viu? A casa do meu esposo, aqui depois de fazer a fogueira, tá aqui observando. Depois de acender. Eu vou me trocar também agora, viu? Vou curtir a fogueirinha com vocês. Tchau. Ah, gente, eu nem mostrei a bandeirinha pra vocês, né? Aqui. Tá a minha bandeirinha aqui também. Eu coloquei, viu? Foi o mesmo que fiz aqui as bandeirinhas e coloquei. Vai comemorar São Pedro, agora São João, São Pedro, agora de novo. Se Deus quiser, vai terminar tudo bem, em paz.
Gente, olha aqui, a gente estamos acendendo já a fogueira. Fogueirinha de São Pedro. Olha, gente. Prometi que ia mostrar pra vocês aqui, ó, de São Pedro. Hoje, se Deus quiser, eu vou mostrar só no milho, na fogueira. Uma carninha, se Deus quiser. Vai dar tudo certo. Olha, gente, coisa mais linda a fogueira nossa. Essa ficou caprichada, meu esposo caprichou, viu? Essa, ela caprichou. Olha, gente, coisa mais linda. Só daqui de casa, subindo aqui, ó. Contei 9 fogueiras a gente tem. Na rua aqui. 9 fogueiras. Coisa linda, ó. Lá pra cima. Aqui, a casa da minha mãe. Aqui é 1, 2, 3, eu não sei mais lá pra baixo quanto que tem. Eu tenho lá pra baixo mais. Pois é, gente. Vocês que vão ver essa filmagem aí, curta as festas, divirta bastante. Também tu vai terminar em paz. Muita saúde, proteção e parte da Nossa Senhora. Então vai se divertir e vai ter ótimas festas, se Deus quiser. Pois é, gente. Legal demais curtir esse momento junino aqui diretamente de Lajedo. Quando dá uma apagadinha assim, gente, mas é normal, sabe? Eu que tô pegando agora a fogueira, mas quando estiver bem acesa, eu mostro pra vocês de novo, viu? Passo a passo. Se faço uma chuvinha aqui. Vou ver se eu consigo fazer caseira mesmo. Não deu tempo pra comprar. Fazer um bom, pelo menos eu vou soltar, viu? Gente, olha só. Consegui matar o milho. Mas com o maior sufoco. Mas tô aqui, pra mostrar pra vocês. Porque daqui esse São Pedro é meu esposo aqui em casa. Eu quero registrar esse momento e mostrar pra vocês. Olha, gente, que menino aqui. Conseguimos registrar. Não foi fácil, mas conseguimos. Olha só, gente. Que sufoco pra essa menina. Esse foi sufoco. Mas conseguimos. Agora deve se deliciar, que gostoso aqui. São Pedro. Foi um sufoco, bem? Nós conseguimos, chovendo também, as madeiras molhadas, gente. Mas graças a Deus tudo certo. Segura aqui a boca. Olha, gente, tá apagada a fogueira, gente. Olha. Cadê a foto? Gente, olha só, eu aqui meu marido comi um churrasquinho, pensa na carne de porco, é bom demais, viu? Só mesmo eu digo, essa é coisa boa, gente, nossa senhora. Eita, aqui tem aí do outro lado aí, milho assado na fogueira. Então um pouquinho roupa, gente, que eu devo filmar essa hoje. Mas graças a Deus deu tudo certo. Vou registrar pra mostrar pra vocês, viu? Essa coisa boa? Porque a noite tá pra filmar, gente, fica ruim. Mesmo assim, só consegui registrar pra vocês aqui, né, ó? Eu vou conseguir registrar de momento. Eita, gente, legal. Pois é, gente, essa coisa gostosa. Acabou. Espero que vocês estejam do outro lado, curta também esse São Pedro. Tá sendo muito legal. E assim, gente. Já deu tempo de pai. E assim vamos continuar. Esse meu lugar aqui é só chegar, se Deus quiser. Hoje vocês que vão aí, boas festas, curta bastante, muita paz, amor. E um milhinho assado, uma carninha, um vinho.
Tudo com moderação. Tchau, tchau, gente. Olha, gente, churrasquinho. Meus balaçando pra mim, viu? Muito bom. Nossa, que bom. Tomando um vinhozinho, gente. Vê se coisa gostosa, um vinhozinho aqui à noite esquenta. Tá bom? Moderação, né? Claro, moderação. Festival aí, boas festas, final de noite, madrugada, abençoada, viemos com paz, muita saúde, muita proteção de até Nossa Senhora Aparecida. Fiquem com Deus, viu? Eu passando mais uma vez, chamo Roseli Rocha, você já sabe. Compartilhe, comente o que você está achando do meu canal e ative o sininho. E se inscreva no meu canal, viu, gente? Ficar muito feliz de saber o que estão achando dessas minhas filmagens, viu? Pra me dar continuidade. O sininho é importante também, por conta que quando eu colocar mais vídeos novos, vocês verem também, viu? E se inscreva no meu canal. Se inscreva, viu? Compartilhe. Ative o sininho. Comentem. E o like. Pois fique com Deus, gente. Tchau, tchau. Vou terminar aqui essa imagem com essa churrasquinha gostosa. Eita, coisa boa! Eita, gente! Olha o milho assado, gente, é bom demais, hein? Carninha de porco assada na praça é bom demais, ó. Churrasquinho. Essas bandeiras foi eu mesmo que fabriquei, viu, gente? Mesmo que fiz. Pena que a fogueira já tá bem apagada, gente. Foi demais pra ter fogueira esse ano. Nossa, as madeiras tudo molhadas. Mas já assistimos e conseguimos filmar pra vocês verem aí. Muita chuva, né?